Porque os adultos existem aí, o melhor, porque são eles que mandam no pedaço. Se eu pudesse, eu virava gente grande agora mesmo. Só pra mandar também. Eu já tô cansada de ter hora pra dormir, hora pra acordar, hora pra tomar banho, tempo regulado na internet, tempo regulado na televisão. Não pode isso, não pode aquilo, não pode, não pode, não pode. Eu já estou cansada desse tal de não pode. Poxa, como pude perder a festa da turma da escola? Mas quando eu for adulta, eu vou poder fazer tudo que eu não posso. Tudo, tudinho.